Pessoal, esse canal só tem ninjas da programação. Da lógica, então, meu amigo. Os caras são. Jedi. Galera, exercício número 20. E esse daqui, ó. Eu falei que tava fácil. Se você não conseguiu, galera, não se desespere. Isso só prova uma coisa: que você está tentando e vai conseguir. Porque a gente é brasileiro, galera. De. Dia 20 não, né? Exercício 20, porque hoje ainda é dia 9. Tô gravando isso aqui dia 9 de junho. Se você tá vendo daqui 10 anos, galera, deixa o like aí. Belezinha? Mas se você tá vendo agora, no dia. nesse mês de junho também, deixa o like também, porque tanto agora como daqui 10 anos vai servir para ajudar muita gente. Exercício número 20, escreva um algoritmo para imprimir os números de 1. Um. Lembrando que eles têm que estar lá, inclusive. E também a 10. Aqui, galera, vou ensinar algumas sacadinhas para você do para. E, ó, vai ser rápido, porque nós somos rápidos. Primeiro de tudo, eu tenho que abrir o quê, pessoal? Óbvio, meu Portugal aqui, ó, vou dizer uma coisa. Tá dando problema de novo. Se der problema, vocês já sabem. Eu tô com a mesma roupa porque vocês estão ligados, né? Gravando, tipo, todos os exercícios numa paulada só. Inteiro. Contador, galera. Declaramos nosso contador. E como é que a gente usa, utiliza o para? Aqui no Portugal é assim, ó, para. Vocês ligaram como é fácil? Contador igual. Aqui que a gente vai dizer qual que é o contador. Vamos colocar que a gente tem que ir do 1 ao 10. Então a gente tem que começar pelo 1, certo, pessoal? Então a gente vai colocar aqui contador 1, beleza? Eu vou colocar essa minha tela aqui no meio para aparecer que eu tô olhando para vocês, tá ligado? Porque daí fica melhor, né? Olha só. Ai, que legal. Pessoal, tô ficando mais profissa, mais profissional. Isso aqui, isso aqui é meu microfone, por isso tá aparecendo aqui, ó contador 1, beleza, o que a gente coloca aqui agora? Ponto e vírgula, porque é assim que a gente usa nos programas de verdade. tá, Nos programas de verdade. Não é para um de não sei o que N faça e não sei o que lá, passo um. Isso daí não existe nos programas de verdade, tá, galera? Mas no Portugal existe. É para facilitar o aprendizado que, na minha opinião, complica um pouco o aprendizado. tá mas vamos lá, o contador igual a 1. E aqui no segundo parâmetro é a nossa condição. A condição será: enquanto o contador for menor que 10. Eu vou deixar assim só para vocês verem, tá? Mas se você viu o erro, é porque você é top. Você é top. Contador mais, mais. O que é o mais, mais, galera? Isso aí é fácil, né? Contador mais um. Então acrescenta-se um número a ele. E o que a gente vai fazer aqui, galera? Vamos escrever. O contador. Acreditem, o contador pode ser usado, pessoal. Ele pode ser usado aqui dentro. E ele é muito comum ser usado, galera. Principalmente quando a gente for falar de vetor. Porque o vetor tem posição de zero, começa do zero, a x, a infinito. E aí entra uma sacada. O contador, ele tem que começar do zero quando a gente está trabalhando com vetor, pessoal. Ele tem que começar do zero, tá? Porque a primeira posição de um vetor é zero. Mas isso é assunto para daqui 20 exercícios. Voltando aqui, pessoal, se eu mandar dar um play agora, ele irá escrever de 1 a 10 ou de 1 a 9. Agora eu quero ver se vocês são inteligentes mesmo. Pessoal, vai dar aqui de 1 a 9, galera. Olha ali ó, aqui embaixo aqui ó, lá embaixo, ali ó, no cantinho. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Beleza? E por que, pessoal, está dando de 1 a 9? Porque o nosso contador, quando chega no 10, 10 é menor que 10? Não é, né, pessoal? Não é. E ele não executa a última vez. Então, a gente precisa que dê verdadeiro. Que dê true. True, de verdadeiro. Então, a gente vai precisar colocar um igual aqui porque 10 é igual a 10, é igual, então ele vai executar mais aquela última vez. E olha lá aqui embaixo, galera, ó, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Feríssimo, feríssimo. Se você conseguiu fazer isso aqui, parabéns, você entendeu como funciona o para. Beleza, pessoal? Agora aqui eu vou voltar para a minha tela de exercícios, porque nós vamos fazer o exercício 21. Vamos fazer não, né? Eu vou deixar aí para vocês o desafio do nosso exercício 21. Enquanto vocês estão me olhando aí, e eu estou aqui pensativo, eu estou copiando e dessa vez eu vou ler o exercício rapidinho para não cometer alguns vacilos que eu tenho cometido nas últimas aulas. Fechou? Mas eu já li aqui agora, então vamos lá. Exercício 21. Escreva um algoritmo para imprimir os números de 1, inclusive a 10, inclusive em ordem decrescente. Maravilha, né, pessoal? É praticamente o que a gente acabou de fazer. Mas iremos inverter a ordem. E se você realmente entendeu o que eu expliquei neste exercício, esse daí vai ser molezinha para você fazer. Galera, ó, vocês têm cinco minutos para fazer esse exercício. Cinco. E é muito tempo. Beleza? Daí você já vai clicar no vídeo 22 aí, porque eu quero ter certeza que vocês acertaram. Falou!